Tudo bem. Temos 5 minutos para uma história bíblica e depois vocês vão para a cama. Vamos ver. Um dia, Deus disse a Jonas: Lucas, vem sentar aqui. Você pode estar ensinando verdades bíblicas a seus filhos. Deus disse a Jonas: Vá para Nínive. Sara, gente, não vejo a hora de vocês estarem na cama. Mas está ensinando em amor? O apóstolo Paulo diz: ainda que eu fale as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como o sino que ressoa ou como o prato que retine. Se estou ensinando a palavra de Deus a outros, mas sem amor, Paulo diz o quê? Estou apenas fazendo barulho. Hello! Estou tentando ler para vocês. Você está servindo com o coração cheio de amor? Peça a Deus para enchê-la com o seu amor. Peça que Ele ame os outros através de você. Você ouviu Buscando a Deus com Aviva Nossos Corações.